Hoje nós estamos no evento BioBrasil Fair, à procura dos melhores produtos orgânicos. E acabamos de chegar no stand da Uva Só. E vamos conhecer as novidades de uma empresa que está completando 2 décadas. A empresa Uva Só está localizada no município de Garibaldi, na Serra do Rio Grande do Sul. Sua filosofia de trabalho é contribuir para um mundo melhor e, por isso, adota práticas sustentáveis em todas as suas atividades. Sua linha é composta por suco de uva, vinagres, óleo de semente de uva e farinhas, tanto da semente quanto da casca da uva, sendo todos produtos orgânicos. Bruna, a empresa Econatura está completando 20 anos, é isso mesmo? Isso mesmo, a nossa história começou lá em 1996, quando um biólogo e um agricultor juntaram a sua paixão pela terra, pela saúde, pelo meio ambiente e criaram então todo o processo para a elaboração do suco de uva Uva Só, que foi o nosso primeiro produto, que esse ano está então de aniversário, completando seus 20 anos. E já em ritmo de festa então, aqui na Feira BioBrasil, vocês trouxeram quais novidades? Primeiramente, então, as novas embalagens, a nova embalagem da farinha da semente de uva, que antes ela vinha na caixinha, agora ela está nesse potinho com 100 gramas, mais prático. Também a nova embalagem dos vinagres, então agora os 3 vinagres eles têm a opção da embalagem bag in box de 5 litros. Essa embalagem já é conhecida pelos vinhos, muitos vinhos já utilizam, então ela vai trazer muita praticidade e economia também para os vinagres a partir de agora com o nosso lançamento. Mas o grande lançamento mesmo fica no destaque para a farinha de casca da uva, é isso, né? Isso mesmo, a farinha da casca da uva, ela é um complemento da nossa farinha da semente de uva, né? É muito rica em fibras, tanto a farinha da semente quanto a da casca, elas têm cerca de 50% de fibras na composição. Além disso, elas são muito ricas em antioxidantes, são antioxidantes diferentes, por exemplo, a farinha da semente ela tem as catequinas, epicatequinas, ácido gálico. Já a farinha da semente, desculpa, a farinha da casca, a grande vantagem dela é que ela tem também o resveratrol, que ele é bastante conhecido por ser um antioxidante muito importante dos vinhos e dos sucos. Então elas vão enriquecer diversos alimentos com esses benefícios. Você é nutricionista, né, Bruna? Então você poderia dar uma sugestão para a gente de consumo, então, com a farinha da casca da uva? O que é bacana é que a gente não precisa se prender a receitas específicas. A gente pode preparar um iogurte, uma vitamina, uma batida, um shake, até um pão, um bolo, um biscoito. Acrescentar essas farinhas, né, na quantidade que a gente achar mais palatável. Elas têm um sabor super agradável, então a gente não precisa alterar a receita em si. A gente somente acrescenta para trazer esses benefícios das farinhas para o que a gente for preparar no dia a dia. Hoje se fala muito em produtos orgânicos, né? O que difere os produtos orgânicos dos demais? Bom, em primeiro lugar, a questão da saúde. Alguns estudos já demonstram que os produtos, quando cultivados sem agrotóxicos, devido à necessidade das plantas de aumentar suas defesas naturais, esses produtos eles vão ter maior teor de nutrientes benéficos para a nossa saúde. Também tem a questão da ausência de resíduos de agrotóxicos, o que é bastante importante também. E as questões ambientais, que são fundamentais. A gente não pode olhar para um produto e ver somente algo que vai matar a minha fome, que vai trazer nutrientes, mas sim como um produto que ele tem todo um contexto envolvido, a questão ambiental, a questão social. Então, os produtos orgânicos, eles levam muito em conta esses detalhes também. Então, é todo um universo que vem junto e não apenas o produto em si. Gostaram de conhecer a história da empresa Uva Só? Então não deixe de assistir a nossa série especial da BioBrasil Fair. Acesse canal7reportagens.com.br e não deixe de nos adicionar em suas redes sociais. Até a próxima. Tchau. O consumo dos produtos orgânicos vai muito além de pensar em um bem-estar, em um benefício a curto prazo. Porque a gente sabe que a saúde lá do vovozinho
iniciou os seus hábitos com a forma que ele foi nutrido desde lá da barriga da sua mãe. E, ao mesmo tempo, a gente tem que pensar em que tipo de futuro a gente quer deixar para as próximas gerações. Então, os produtos orgânicos, eles são muito mais do que uma tendência, do que um modismo. Ele é, acima de tudo, uma filosofia que todos nós devemos começar aos poucos incorporar então, na nossa vida.